Olá, sejam bem-vindos a mais um PEN Responde. Ei. Ah, eu acho que tá faltando alguma coisa, vamos tentar de novo. Olá, sejam bem-vindos a mais um PEN Responde. Especial porque a gente tá com pessoas ao vivo pra vocês verem que o PEN Responde não é fake, que é um programa que os meninos adoram fazer, estão todos sorridentes, a gente tem testemunhas agora, eles não são ameaçados. A gente vai fazer perguntas convencionais e depois a gente vai fazer perguntas do pessoal da torcida organizada e que veio com umas perguntas prontas já bem pesadas. Então, a primeira pergunta é o que vocês esperam do bootcamp, a gente vai fazer bootcamp aparentemente. Vocês podem falar um pouco mais sobre isso, como é que vai ser viajar esses dias antes, tem algum impacto diferente? É, o bootcamp vai dar uma ajuda boa, com certeza. Infelizmente, ainda não é muito tempo. A gente queria um pouco mais, se possível, mas como tá muito em cima já do Mundial, a gente não vai ter como ir muito antes. Quando vocês chegam e quando começa? A gente vai e sai daqui dia 16. Chega dia 17. Lá dia 17, 6 da tarde, aproximadamente. Em Berlim já. Não, a gente chega em Amsterdã e depois a gente vai pro Berlim. Mas é Berlim, é. Acho que a gente já vai ficar em Berlim, o que é bom porque quando a gente tiver que se locomover pro hotel da Riot, a gente não vai perder um dia. Certo. Então a gente já vai estar lá, a gente consegue, tá ligado? Já organizar rápido. Mas acho que vai ser bom pra gente pegar o ritmo já do Worlds, já vai ter gente lá também jogando solo kill, então a gente vai conseguir pegar um ritmo bom. Acho que eu sigo mesmo a linha de raciocínio do Jinkedo sobre ritmo, acho que essa é a parte mais importante e chega lá bem, velho. Acho que sentir de novo o ambiente de competitividade. A nossa solo kill não é competitiva, você tá ensinando? É maravilhosa. Ah, acho que o principal vai ser a gente pegar o ritmo mesmo, igual eles falaram. Tipo, sentir o climazinho já de Berlim, pra quando chegar o dia a gente não tá tão nervoso. Mas acho que vai ser uma experiência boa assim, eu tô bastante animado pra ir. Kuris, your first time in Europe? Yeah. Are you excited? Nice. If you could choose one team from Worlds to practice with, which would it be and why? Eu acho que a G2 é um bom time pra gente treinar, porque eu sinto que eles são muito bons, mas não tanto a ponto de a gente não querer jogar mais. Acho que a gente consegue tirar mais coisas, por exemplo, jogando contra uma G2 da vida ou contra algum time da Europa que seja bom, tipo uma Fnatic, do que a gente jogar, por exemplo, um bloco com uma Genji, tá ligado? Eu acho que, não, sinceramente, não sei se teria muito valor jogar contra eles um bloco só, porque o jogo é muito diferente, então, mano, não sei se a gente conseguiria tirar muita coisa do bloco, tá ligado? Então, se ele chamasse você pra treinar, você ia recusar? É, não ia valer a pena pra gente. Desse jeito, inclusive. Não é do nosso interesse nesse momento. É, mas quem sabe lá nas quartas, né? You think we can win in practice against good teams? I think so. I need to see first, but I think so. And we can learn like a lot. So that's important. E vocês já sabem como vai ser a logística de arrumar treino lá fora? Cadê o Sarcão? Ah, é. O Sarcão, logística, pai. Tem logística já, Sarcão? Nice, olha só, já temos treino. E como que vocês enxergam a região BR para esse último Worlds no formato, nesse formato? Vocês acham que a gente tem chance de chegar longe? Vocês acham que a gente passa da PSG? A PSG é ser batido primeiro, né? É que, pô, se a gente ganhar do PSG, a gente sente que o caminho vai ficar bem mais fácil, tá ligado? Sim. E se a gente perder, a gente ainda tem bastante chance. Então, sim. Tipo, acho que é esse o ponto principal, tá ligado? Ah. Vai ser um jogo difícil contra o PSG, eu acho que eles são o time mais forte do play-in. Mas é isso, então se a gente ganhar, eu acho que vai, tipo, meio caminho, mais do que meio caminho andado, porque a próxima série a gente tem bastante chance de ganhar, e se a gente perder a próxima série, aí a gente vai estar esperando um time não bom, tá ligado? Vindo de baixo, então acho que a gente tá muito bem. Emendando na próxima pergunta, expectativa pra estreia contra a PSG, eu sei que é difícil quantificar, mas vocês diriam que é o quê? Isso é o que eu falei no podcast ontem, eu sinto que se a gente chegar even no jogo, mid game, a gente tem muito potencial pra ganhar dos caras, tá ligado? Eu só sinto que eles, se eu fosse dizer a diferença principal deles pro Brasil no geral, é que eles são mais afiados, tá ligado? Eu acho que eles erram menos, acho que individualmente falando assim, eles, tipo, o jungle dos caras, o Maple também, os caras são muito bons assim, tipo, eles são muito afiados, então eles vão errar pouco, tá ligado? Sim. Se a gente estiver jogando bem também, estiver individualmente falando bem, eu acho que a gente é um time tão bom quanto. Ah, eu concordo com o Diqueda, acho que o maior desafio assim vai ser no early game contra eles. Eu acho que se a gente fizer um early game bom, estável, eu acho que o nosso macro é bem forte. Então, acho que a gente vai focar bastante nisso contra eles. Vocês acham que eles vão estudar a gente? Ou eles vão menosprezar? Acho que vão estudar, né? Acho que os times sempre estudam, velho. Acho que sim. Eles vão banir Ezreal, então, você acha? Não tenho ideia, velho. Porque lá fora, tipo, me arrependi arduamente de 2018 falar de Ezreal, velho. Ah, tá. Porque, tipo, eles se preparam muito bem, então
as coisas elas não são garantidas, elas têm que ser tipo num padrão muito bom assim pra eu pegar. Então não adianta eu blindar. Tomar cuidado pra não pegar do Z numa situação merda e. Não adianta nada, eu ser muito bom com o Champion, mas não é bom pra situação e acabar. Mas você acha que pode rolar uma discrepância mecânica? Você ser muito bom de Ezreal aqui, lá nem tanto, porque os caras são melhores? Acho que existe sim, mas eu confio muito no Champion que eu jogo, assim, então. Eu já joguei várias vezes lá fora, então não. Da última vez que eu joguei de EZ, por exemplo, contra a Oceania, obviamente não era um time tão forte, mas eu me senti totalmente de boa, assim, super confortável. Qual time Major do World vocês acham que não ganharia o CBLOL? Isso eu escrevi. Eu acho que a LCS gente não ganharia o CBLOL. A T1? O jogo aqui é falando muito de rápido. De nível técnico, bota na Academy. A Genji. Tá com a Genji nesse Academy, nesse Libertadores aqui. A Libertadores tá pegando fogo. Não, já entrou na LEC, ele já era. Não, o Red Team é Mad Lions. Mad Lions também não acho que é garantido que eles vão amassar todo mundo aqui, não. Também acho que não. Yeah, if it's not top 5 teams in SK, can't guarantee they are gonna just win this game. Yeah. Curidon agree? Really? Don't agree? He said all the team in SK wins the game. Wow, what Woody. You mean? Nunca. At this time, do you guys think you can already tell who's gonna be world champion? Tirando nós. Não. Mano, é que a Galia surpreendeu, né? Mas não sei, velho. Acho que com a gente perdendo, o favoritinho vai pra BLG. Eu acho também. China, então. E tudo pode acontecer. No Mundial, a China sempre se dá mal. É, mano, sei lá, o Faker, se ele classificar, o cara é o homem, né, do Worlds. Vai saber. Eu posso falar um fato curioso? Então. O único Mundial que o Faker não foi o que eu fui. Chega a zica do Faker. E agora eu tô indo de novo e ele não quer classificar, ou seja, tá com medo. Um fato curioso também, todos os mundiais que eu tava, eu não tava. Agora a gente vai passar para as perguntas dos representantes das torcidas organizadas. Perguntas elaboradas, perguntas boas, perguntas tensas, que serão feitas em inglês, porque vocês vão perguntar pro Weiser também. Não tô brincando, não precisa. A gente vai começar com a Ju, do FanFest. Aí. Oi, gente. Oi. Eu queria saber qual é a parte mais desafiadora de ter uma torcida tão grande e a parte mais gostosa de também ter uma torcida tão grande. A mais desafiadora é perder, né? E a mais gostosa é ganhar. Cara, a torcida é o que dá energia pra gente jogar, né? Pra gente continuar tentando. E acho que é muito gostoso, assim, você jogar pra uma torcida grande. Eu lembro que uma vez me perguntaram se eu preferia jogar num time sem torcida, sem pressão. E eu falei que não, porque eu acho que isso torna muito mais gostoso você ganhar, você conquistar, porque você sabe que você tá jogando pra alguém. E claro que perder também é chato, né? É, você sente que você decepciona muitas pessoas. Mas eu sinto que quando a gente ganha, a gente sempre tá junto e é uma energia muito boa. Complementando o que o Kaká falou sobre... Vou falar do lado negativo e depois do positivo, acho que... É muito frustrante, assim, quando você sai de uma partida, eu acho que a parte mais difícil é enfrentar a cara de cada um, é de olhar no rosto das frustrações também e das dificuldades que a gente tá passando pelo momento. Acho que além de vocês cobrarem a gente, todos os players cobram mais que todo mundo e é, assim, bem, mano, de verdade, é uma das coisas mais difíceis que tem, velho. Às vezes eu passo com a maior raiva possível e eu tenho que tirar foto com vocês, sendo mais sincero, assim, é muito difícil tirar foto, mas eu tenho que estar feliz e ao mesmo tempo, né, dar a cara ali. E a questão, tipo, do lado positivo é que, assim, eu nunca tive uma torcida tão grande assim, né? É, pra mim, eu sempre fui muito underdog, eu nunca tive numa organização tão grande quanto a da Pain Gaming. E, obviamente, poder entregar todo show que vocês entregam pra gente, todo esse reconhecimento, cara, é muito gratificante, assim, então me sinto muito feliz e obrigado por me abraçarem, né, nesse novo time. O bagulho que eu acho foda, mano, é toda final também, porque nosso histórico não é muito bom de finais. E, mano, toda final... Precisava dessa aspas? É um contexto. Ah, tá, um contexto. E, mano, tipo, sempre tem festa, né, quando a gente vai jogar. E mesmo, tipo, as coisas não dando certo, eles sempre estão lá, tá ligado? E em BH não foi diferente e deu bom dessa vez, graças a Deus.
Dava pra ouvir lá em BH, quando vocês estavam vencendo o teamfight, vocês conseguiam ainda se comunicar? Ou sentiam pelo menos tudo tremer, tava, assim? Tava bem abafado. Mano, a RIT mandou bem, mandou bem. Ah, tava, caramba. Mano, muito... Tava, eu não lembro de algum momento que eu não consegui ouvir. Ou também tava muito focado, fight, né? É, vocês estavam tão focados que, tipo, às vezes... Tava atrapalhando. Tava muito bom. Vocês usam dois fones nesse tipo de campeonato? Não. Um só. Ah, é só o headset. Com white noise. Com white noise. Marida Crias da P, por gentileza, sua pergunta. Se vocês pudessem enfrentar um player da sua lane que vai estar nesse Worlds agora, quem seria e por quê? Cara, pra mim seria o Faker. Ele não tá ainda, mas pra mim seria o Faker. Eu falei pros caras, mano, acho que não vou ter mais muitas oportunidades de jogar com o Faker, provavelmente... Tá na hora dele aposentar. Então eu quero ter registrado que eu joguei no Mundial contra o Faker. Tá aposentando, Faker. Não! Assim, já ganhou tudo já, mano. O cara é pica, pode ser que ele continue jogando, mas eu, meu ponto é, eu não quero que ou ele ou eu aposente antes da gente se enfrentar. Então eu queria ter um joguinho contra o Faker. Num jogo oficial ou numa solo kill streamada? Não, oficial. Então. Solo kill ele já solo jogou. Solo kill eu já joguei. Ah, é? Treino não também, mas... Gostaria de jogar contra o Viper. Eu acho que porque é um dos caras que eu mais me espelho, assim, tipo, em questão de jogabilidade. E, mano, eu nunca joguei contra ele, tenho vontade, né? Curi, you? Querer, né? Lihans. Lihans? Really? Why? Why Lihans? Escuta. É muito fácil ser tu, né, velho? Good. Yes. Sim. Yeah. I want to face Zeus the most. Because it's the best time. Yeah. Eu normalmente diria o Canyon, porque pra mim ele é o melhor jungler. Mas pensando assim na D&D, eles são um time muito chato de enfrentar. Eu acho que eles iam ganhar só no macro ali. Então eu queria jogar contra o Tian. Porque o time dele luta mais e aí pelo menos ele tem uns scrimmage ali, um bagulho doido. Ok, nossa próxima pergunta é do senhor Andrews, da Sexto Jogador. Andrews? Olá. Quais são as expectativas para o Mundial? Tendo em vista que pegamos uma chave com Mad e Vikings, que supostamente são times que não performaram tão bem em suas regiões. É confiável dizer que temos chances claras de passar de fase dessa vez? Eu acho que a gente falou bastante, né, nesse sentido. Eu acho que você mencionou bem, pelos times... não terem ido tão bem, tipo a Mad e a Vikings, faz com que a gente não necessariamente, tipo, se perder pro PSG fudeu, tá ligado? Acho que esse é um ponto importante que a gente tá levando em consideração, porque como a gente disse, a gente sente que o PSG é o time mais difícil do play-in, se a gente ganhar deles vai ser muito bom, mas se acontecer a gente perder, a gente ainda tem uma nova chance real, tá ligado? Uma nova chance clara. Então a gente tá confiante bastante por causa disso também. Giovanna, herdeiras da tradição, por favor. So, we saw that in this play, you played wow, a lot. English! We saw that in this play, you played a lot of solo queue. Is this a new practice, or was it something you were used to before? In your opinion, did it significantly impact the championship results? And if yes, how do you think this will influence your performance at Worlds? You can go for yes. Yes. É quando um vai traduzir pro outro, ele faz ela falar duas palavras, nem o que o Titã falou. Eu já falei, já, acho que essas palavras mexem louco já. Acho que é melhor começar com quem jogou muita solo aqui, né, Jinkedo? Jogou muita? Ah, eu joguei o necessário. Eu acho muito importante ressaltar que eles mentiam pra manager, eles jogavam Aran. Falavam pra manager que estavam jogando solo kill, só porque ela não entendia. Foi pré-titã, né? Eu não tava no time não, hein, galera? É importante você ter uma quantia, pelo menos razoável, de solo kill pra você manter, tipo, sua constância individual, tá ligado? Felizmente a gente não tá na melhor solo kill do mundo, sabe disso. Mas ter uma quantidade razoável, eu acho que ajuda você a manter pelo menos... se você estiver fazendo o seu individual bem automaticamente, você não tiver que focar tanto nisso, você vai conseguir dar atenção para outras coisas. Então acho que isso é um ponto importante, que a solo kill ajuda. E com certeza a gente vai jogar bastante lá fora também. E acho que lá vai ajudar mais em questão também da gente aprender algumas coisas de matchup, principalmente se a gente enfrentar outros jogadores do Mundial na solo kill. Então lá vai ajudar mais do que aqui, mas eu acho importante a gente ter um mínimo, ou pelo menos uma quantidade razoável de solo kill pra gente ter um individual bom. Eu sinto que a solo kill é algo meio pessoal, assim. Eu sinto que no meu caso ajuda bastante. E eu acho que, principalmente nesse split, que teve muitos junglers diferentes no meta, eu sinto que a solo kill me ajudou a aquecer com esses bonecos, até porque é muito ruim você chegar no treino, assim, tipo, sei lá, terça-feira chegar no treino,
ia jogar com o boneco pela primeira vez na screen, porque o treino vai ser mais sobre como eu tô usando o boneco do que sobre coisas de time, e isso vai atrapalhar o time. Então a solo queue eu acho que ela consegue ajudar sim, se você tiver um foco. Eu acho que se você jogar por jogar, com certeza não vai ajudar nada, mas se você tiver um foco ali do que você tá treinando, acho que ajuda. Eu tava dando muito menos importância, assim, até o Sark colocar a meta de solo queue. Até eu começar a tomar no cu. Realmente tem muitas coisas que vai te deixar um point, assim, que você não sente se você não jogar. Assim, no BR, cara, em questão de conceito, essas paradas, assim, é muito difícil de você ter e levar como padrão pra dentro do competitivo, mas lá fora eu sinto que é um pouco diferente. Eu acho que principalmente questão de invade, quando eu fui pra Coreia, assim, era, cara, bizarro. Eu aprendi muitas coisas de lane phase, mas é o que o Weiser falou esses dias também. Você tem que focar bastante, assim, se de fato você quer aprender alguma coisa na solo queue brasileira, porque tem muita coisa que acontece que geralmente é impossível de acontecer no competitivo. E, cara, ajuda sim, mano. Hoje em dia eu acho que eu tô top 3 pra top 4 da solo queue. O Kaká tá top 6, né? É, mas eu passei speed todo top 2, top 1. Ah, nós tava jogando bastante, só que depois de um tempo o matchmaker começou a cair de novo, aí, mano, os jogadores começam a brochar, e aí a gente começa a assistir mais vídeo também, porque é melhor, assim, pro nosso dia a dia, e é isso. Por isso, solo queue important? Yes. And for you, Weiser. Did you answer already? No, not yet. Okay. If solo queue, like, my opponents are not much good, of course it's not much helpful. Right. But I think it's good to remind my basics and, like basic lane phase, something like that. I can improve my basics on solo queue. But that's what I want to say. What you said is very important, because maybe sometimes you can get bad practice, right? Yeah. I remember when we had a KO Cassette matchup. You thought it was good, but it wasn't, or something like that. My problem is, like, those things I can't learn in solo queue, no? Because if I play Kale, I stumble the game. Yeah, you know? I play against bad players. Oh, OP champion. Zarki. Fala, galera. Diante de todos os desafios que vocês falaram aqui, quais ou qual vocês consideram mais desafiador nessa primeira fase do Worlds? E o porquê de ser ele, entendeu? Acho que é a crise que tá pra vir. A crise. Se essa crise realmente acontecer, a gente tem que estar com a mente aberta pra entender que, mano, não só necessariamente os caras vão ser melhor do que a gente se acontecer da gente apanhar muito em treino. O ritmo é diferente, o jogo é diferente. Se a gente jogasse 3 blocos, a gente já ia começar a pegar um ritmo muito diferente contra qualquer time. Então a gente tem que estar, mano, cabeça aberta, relaxado. Eu falei pros caras já, eu falei, mano, a gente tem que ir confiante no nosso jogo, a gente não vai ser tipo uma semana e meia de treino que vai fazer a gente evoluir milhares de coisas, mano. A gente tem que confiar no que a gente já tem e aprender detalhes e, mano. Você tem que dar uma adaptada ao meta também, né? Como o acho que o meta vai ser mais importante, mano, desse Worlds. Porque acho que eu ia falar isso de. A gente de não meta. Sabe, tá ligado? Se vai realmente mudar muito ou não. Parece que vai, então se mudar muito a gente tem que se adaptar rápido. Porque também é ruim você chegar lá e você manter um. Né, um mesmo estilo de jogo, mesmo estilo de jogo que eu digo desatualizado, mais que mano, né? Jesus, E aí, mano, mudou o meta completamente, aí você tá pegando os bonecos ruins, aí o jogo ficou uma merda. Então, tipo, acho que se a gente conseguir, acho que o bootcamp vai ser muito importante pra isso, porque só da gente chegar, tipo, uns 5 dias antes do que a gente já ia, já é o suficiente pra gente pegar informação com alguns times que a gente treinar, como a gente arrumou alguns treinos bons. Eu acho que isso vai ser bem importante pra gente, então é mais isso, mano. Pra mim, um desafio vai ser a gente conseguir imprimir nosso jogo contra o PSG, porque algo que eu sinto quando eu assisto a nossa campanha internacional é que a gente joga abaixo. Pra mim, eu sinto que a gente joga abaixo do que a gente realmente joga. A gente se diz Brasil como todo. É, claro que os caras são melhores do que a nossa região, mas tipo, eu sinto que a gente joga abaixo também. Sim. Então, eu queria que contra o PSG a gente conseguisse mostrar nosso nível, que eu acho que a gente tem um potencial muito bom. Falei isso com o Diquedo, eu acho que na final a gente não jogou, tipo, bem, o que a gente sabe, então eu vejo isso até como um ponto positivo, porque se os caras forem olhar nossa final, eles vão falar que a gente não é tudo isso. E se a gente conseguir jogar realmente o que a gente joga contra eles, eu sinto que a gente tem grande chance. Então eu quero conseguir mostrar isso e não dar under performance. Sim, se for pra perder, que caia atirando, pelo menos, né? Mostrando um jogo bom. Então eu quero muito que a gente consiga mostrar nosso jogo no stage contra eles. Mais alguma pergunta aí, gente, aí de trás? Se alguém quiser. E antes de encerrarmos o nosso P Responde pré-mundial,
nossos torcedores lindos trouxeram um presente para os nossos campeões do CBLOL. Olha só, o presente tá chegando. Tá vindo de longe, tá, né? Tá muito perto. Tá chegando? Pode virar. Já chegou. É comida. Bora, vamos pra casa, Cacá. Cara, é chocolate demais, mano. Oi. Ele é a casa. Ah, é? É. Obrigada por sempre honrarem nossa camisa. Vamos com tudo ao rumo ao Worlds. Go Pain. Com gratidão e orgulho, a melhor torcida do mundo. Go Pain. Por fim, esse foi o nosso Pain Responde. Ah! Muito obrigado por assistirem, muito obrigado pela presença dessa torcida incrível e maravilhosa que sempre esteve presente nos momentos ruins e nos momentos bons. E estarão presentes também nos futuros momentos muito bons, porque a gente não vai perder mais, né, Cacá? É isso. Vai ter mais. Não tem mais momento ruim. Não esqueçam de deixar os seus comentários, ativar o sininho, deixar o like, compartilhar o vídeo, torcer muito no Mundial. E a gente se vê, se Deus quiser, muito felizes no próximo Pain Responde. Valeu, galera!